Meu nome é Mauro Ribeiro, sou presidente do Conselho Federal de Medicina e venho me dirigir a você, médicos e médicas brasileiros, para agradecer. Minhas palavras são palavras de pura gratidão como representante maior do CFM pelo trabalho que é feito por todos nós, que somos hoje mais de 550 mil médicos no Brasil. Esses últimos 2 anos não têm sido fáceis. Nós estamos trabalhando em condições péssimas, em péssimas condições. Nós estamos enfrentando uma doença desconhecida. Nós estamos ficando doentes, nós estamos morrendo, nós estamos trabalhando com medo, nós estamos trabalhando sem a segurança necessária. E estamos à frente desse processo, junto com os outros profissionais da área de saúde, como sempre faço questão de frisar e de agradecer aos enfermeiros, aos técnicos de enfermagem, aos fisioterapeutas, aos assistentes sociais, aos psicólogos, aos dentistas. Nós somos os verdadeiros heróis do enfrentamento dessa pandemia. O que mais dói, o que mais magoa, é que nesse momento tão difícil para a população mundial, em que o mundo parou por causa dessa doença, Covid-19, e que todos nós, principalmente nós médicos, que estamos comandando essas equipes de enfrentamento a essa doença desconhecida, nós temos sido atacados de forma covarde, por parte da grande imprensa e por parte do Congresso Nacional. Os médicos têm sido atacados naquilo que é um dos maiores valores do ser médico, que é a nossa autonomia profissional. Querem que nós não tenhamos a nossa autonomia profissional. Muitos querem, através de um discurso covarde, criminalizar o tratamento de uma doença, arrastando o Conselho Federal de Medicina por uma discussão política que gira única e exclusivamente em torno das eleições presidenciais do ano que vem. O Conselho Federal de Medicina, ele não tem cor. Ele não é azul, ele não é laranja, ele não é amarelo, ele não é vermelho. Nós temos princípios, nós temos práticas que nós colocamos aqui, como autarquia federal que somos, em defesa da sociedade e de você, médico brasileiro. Não nos calaram até o momento, não nos calam nesse momento e não nos calarão no futuro. O Conselho Federal de Medicina não tem limite na defesa da sua autonomia profissional. Porque graças à sua autonomia profissional, nós já salvamos mais de 22 milhões de brasileiros que foram acometidos por essa doença terrível. É lamentável e nos dói que mais de 600 mil brasileiros tenham falecido nesse caminho. Mas se não fosse por nós e pelos outros profissionais de saúde e pelo SUS, que se mostrou um sistema extremamente robusto no enfrentamento dessa doença, essa tragédia teria sido muito maior. Nós tratamos não só de pacientes com Covid, além do paciente com Covid, nós tratamos de toda a população brasileira. Nessas condições terríveis que nós temos enfrentado nos últimos tempos. Enfrentando também a ira daqueles que querem nos calar. Não nos calarão. Exerça a profissão na sua plenitude, com toda a tranquilidade. Como eu já falei anteriormente para todos vocês, deixe os enfrentamentos para o Conselho Federal de Medicina em todos os níveis. Porque nós faremos de tudo o que for necessário para que você, dentro do consultório, junto com o seu paciente, naquele momento sagrado da consulta, possa exercer a sua profissão, vocacionado que é, com o compromisso que tem com a vida, com o acolhimento, por mitigar a dor dos pacientes e seus familiares, para que você possa fazer o melhor pelo seu paciente e pelos familiares dos seus pacientes também. E exerça a profissão na sua plenitude, da forma mais tranquila possível. Não deixe, não se sinta pressionado e não deixe que ninguém, nem dirigentes de hospitais, nem gestores, lhe oprimam na sua liberdade profissional. O Conselho Federal de Medicina está aberto aqui para qualquer tipo de denúncia nesse sentido. Conte conosco na sua defesa. E muito, muito, muito obrigado a todos vocês, mais de 550 mil, porque nós estamos fazendo esse enfrentamento na ponta, salvando vidas, que é o que importa. O ano que vem não vai ser diferente. A pressão política vai continuar violenta, os enfrentamentos serão
feitos dessa forma como tem sido feito, de forma intensa, mas nada, nada, nada é capaz de fazer com que o Conselho Federal de Medicina mude a sua postura de defesa da autonomia profissional. Confie no Conselho Federal de Medicina, porque nós confiamos em você e nós nunca, jamais lhe abandonaremos. Feliz Natal, feliz Ano Novo e conte conosco para tudo que necessitar. Conselho Federal de Medicina, defendendo princípios, aperfeiçoando práticas.